Maturação a frio é quando a gente pega a nossa massa que já foi misturada com fermento, né? Fermento, farinha, água, sal. Depois de misturar essa massa, depois de sovar ou depois de fazer dobras, a gente coloca essa massa numa câmara fria, numa geladeira, tá? Ela é chamada de retardamento da fermentação. Em inglês, é chamada de retarded proof, tá? Que significa o quê? É um prolongamento da fermentação. Fermentação é um processo natural que acontece depois que a gente acrescenta o fermento natural na massa. Quando a gente coloca a massa numa câmara fria, numa geladeira, ela vai ser prolongada, essa fermentação vai ser prolongada ou vai ser diminuída, vai ficar mais lenta, tá? E dependendo da temperatura que você coloca, ela pode até parar, tá bom? E esse retardamento da fermentação ou a maturação a frio pode oferecer benefícios tanto para o pão quanto para o padeiro. A gente vai falar sobre esses benefícios, que são vantagens. Quais são as vantagens dessa maturação a frio? Olha só, quando a gente prolonga a fermentação, acontecem uma série de efeitos, né? Um monte de efeito vai acontecer na nossa massa. Quando ela é feita corretamente, vai melhorar o sabor e a qualidade do produto final, do seu pão, tá? Por que que eu falo quando ela é feita corretamente? Porque não é simplesmente colocar a massa na geladeira. Então, quando a maturação é feita corretamente, ela pode melhorar o sabor e a qualidade final do seu pão. Ela também pode aumentar a durabilidade do pão depois de assado. Vai aumentar os benefícios nutricionais. Quando a gente fala do pão de fermentação natural feito 100% com levain, né? Vai aumentar esses benefícios nutricionais. A gente vai ter uma redução nos antinutrientes da massa, um aumento da biodisponibilidade de nutrientes, tá? A gente vai ter mais vitaminas, mais minerais disponíveis para que possamos absorver. A gente vai ter um menor índice glicêmico, a gente vai ter um menor teor de glúten na massa, vai aumentar a digestibilidade do pão quando ele é feito de fermentação natural, a 100% de fermentação natural, e quando existe uma maturação a frio, tá? Eu ensino essa técnica no meu curso online, no passo a passo, no detalhe para os meus alunos. Por quê? Porque a maturação a frio é extremamente vantajosa para o nosso organismo, tá? Eu tô falando aqui de maturação a frio com fermento natural, tá? A maturação a frio pode ser feita com fermento biológico, com outros tipos de pré-fermento, mas eu estou falando aqui da maturação a frio com fermento natural, 100% fermento natural. Não tem nada de pitadinha de levedura, nada disso no que eu ensino, não. Tá? É 100% fermentação selvagem, 100% levain, tá bom? Que mais? Um dos grandes benefícios da maturação a frio é o escalonamento e a organização da produção. Por exemplo, você pode fazer uma massa hoje e assar essa massa amanhã, na hora que for melhor para você. E se você tem muita massa, muitos pães para fazer e um forno pequeno, a maturação a frio vai te ajudar demais. Por quê? Porque ela vai diminuir o risco de você fermentar demais as massas que ficam pro final, né? Então é muito legal você considerar a maturação a frio se você tá aumentando a sua produção na sua casa, né? Eu tenho muitos alunos que começaram para o meu curso online fazendo curso para fazer pão na casa deles. E hoje eles estão vendendo 30, 40, 60 pães por semana. E como que eles fazem isso? Fazendo a maturação a frio, tá? Que mais? Olha só, essas vantagens, elas são já maravilhosas. Então, se você nunca fez a maturação a frio, eu recomendo que você experimente.